Entendeu? Vem aí com um pouquinho assuntos sociais, não vem pra cá não, gente, aqui em Varginha, você não vai ganhar a prefeitura, bota isso na cabeça, você não vai ganhar, e quando eu estiver aqui, você não vai ganhar, bota isso na sua cabeça, corrupta, você é corrupta. Uma salva de palmas pra Zênia Teixeira do PT que está presente aqui hoje. Do governo Pimentel, que roubou o estado de Minas Gerais inteirinha. Uma salva de palmas pra ela. Uma salva de palmas pra você. Corrupta, ladra, lixo, lixo. Você não filmando. Uma salva de palmas pra ela, vocês devem estar desempregados, passando fome. E ela tá ali com uma mesinha que no mínimo, vai ficar em 3 mil reais. E sabe com o que ela paga? Ela paga com o cartão corporativo dela, que sai do nosso bolso. Vai embora, que vergonha. Geisa Teixeira, vai embora. Fora, PT. Fora, Lula. Fora, PT. Formador de opinião. Eu tô falando é pra ela. É pra ela que eu tô falando. Essa pessoa não pode frequentar. Gente, PT hoje pode frequentar lugar público? Fala pra mim. O que eles fizeram com vocês? Esse país destruiu o país. Destruiu o país. Professor, consegue. Problema, eu tô falando é com Geisa Teixeira. Fora, PT! Fora, Geisa! Tá todo mundo! Fora, Geisa! Fora! Fora, Geisa! Fora, Geisa! Quer retirar a gente?